Nota Games de volta, e gurizada, dessa vez eu venho trazer uma novidade pra vocês aqui no canal, que algumas pessoas já tinham me pedido, que é a camiseta do canal. A loja Horizon está com ótimos preços nos jogos em mídia física, então aproveite, o link tá aqui na descrição, PES 2018 e FIFA 18 na pré-venda e muitos outros jogos. Lembrando que colocando o cupom de desconto NTG, vocês vão estar ganhando mais desconto ainda, então aproveite. Mas dessa vez vai ser uma camiseta diferente, cara. Não vai ser a camiseta com o logo aqui do meu canal, não. Como o PES tá em alta, o PES tá, é o jogo que eu mais trago aqui no canal, eu vim trazer uma camiseta diferente, que é o título desse vídeo: Futebol se joga com PES. Então, gurizada, eu vou deixar o link aqui na descrição. O primeiro link da descrição vai ser a loja minha lá do Mercado Livre, onde vocês vão poder estar comprando essa camiseta. Então vocês selecionem o tamanho, comprem lá. E lembrando, vou fazer aí, eu acho que vai dar em média umas 20. Vai ser as 20 primeiras que vão estar com esse preço promocional. Que vai ser a camiseta preta vai sair por R$35. E a camiseta branca vai estar saindo por R$30. Então corram lá que é preço promocional. Lembrando que tem mais o frete, né? Dependendo onde vocês moram. Se vocês morarem aqui por perto de Porto Alegre, Cachoeirinha, eu até posso entregar pessoalmente pra vocês. Beleza? Então eu vou mostrar aqui o modelo da camiseta. Eu tenho o modelo da preta que já ficou pronta. E também vai ter o modelo branco. Então eu vou colocar aí na tela pra vocês o modelo branco depois, pra vocês darem uma olhada. E aqui eu vou mostrar pra vocês o modelo preto da camiseta. Aqui ó, grudada. Vai ser essa logo aqui ó, futebol se joga com PES. E atrás da camiseta vai ter a URL do canal. Então tá aí, gurizada, a nova camiseta do canal aí que vou estar vendendo pra vocês. Então o link vai estar na descrição, quem quiser comprar já reserva a sua, já compra aí no Mercado Livre, que em breve eu vou estar confeccionando elas e enviando pra vocês. Beleza? Então tá aqui, preço promocional. A preta vai estar R$35 e a branca R$30. Preço promocional. Depois eu acho que vai aumentar nas próximas camisetas. Vamos ver se vai ter muito pedido. Se vocês gostaram, deixem o gostei aí. E se inscrevam no canal também, se você não conheceu ainda, beleza? Não se esqueçam, gurizada. Futebol se joga com PES. E pro pessoal aqui que curte FIFA, mano, vou fazer mais pra frente também de FIFA. Não se preocupem, vou fazer alguma coisa com fifeiros, alguma coisa do tipo. Vou bolar uma arte legal e vou fazer pra vocês também, se interessarem, vocês que gostam de FIFA. Então deixem aqui sugestões de camisetas, se vocês quiserem que eu faça nesse meio futebolístico. E eu espero que vocês comprem aí pra ajudar o canal. E também eu quero ver que vocês compartilhem essa frase aí, né? O futebol se joga com PES, gurizada. Então é isso aí, um forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Falou, fui!